Olá pessoal, tudo bem? Pessoal, viu os pintinhos aí, estão tudo bonitinho, né? É, pessoal, vou ali pegar um cacho de banana, colocar para cozinhar, ó, o porco tá gritando lá. E depois, pessoal, vou capar o porco, tá bom? Não vou mostrar os detalhes, cortando, nem nada não, mas vou mostrar pegando ele, amarrando. Tem gente que gosta, tem gente que não sabe, tem gente que entende. Mesmo não gostando de fazer isso daí, mas entende que isso daí é uma coisa normal para quem vive na roça, né? Quem cria porco, tem, o porco aqui na roça tem que passar por esse processo de castração dele para poder a gente abater ele com a carne boa, né? Olha, pessoal, coisa linda aqui, ó. Olha só. Olha. Maravilha, né? Cacau. Tá uma coisa que dá muito bem aqui, pessoal. Não sei se ele dá tão grande, né? Porque esse daqui tão pequenininho, porque não tem trato nenhum, né? Não sei se eles dá tão grande quanto a gente vê em alguns lugares aqui do nosso país. A gente vê em bastante vídeo das pessoas, né? Mostrando alguns lugares que dá esse cacau bem grandão. Mas aqui não. Aqui é esse tamanho assim. Também ele tá ali 100% natural, nunca recebeu um grão de adubo de nada, tá só por força da terra, da natureza mesmo, né? E como eu tava falando, pessoal, eu vou lá capar o porquinho, né? Como vocês viram aí em outros vídeos aí, eu abati a leitoazinha e ficou mais uma leitoa lá e eu não posso colocar ele inteiro lá dentro, porque aí eu também não tenho outro chiqueiro, só tenho um chiqueiro, né? E daí eu até ia vender ele, mas as pessoas querem pagar muito barato demais, e como eu não crio porco para essa finalidade, para vender, é só mesmo para abater, né? Então eu vou fazer isso daí, vou castrar ele, né? Até teve pessoas aí que comentou falando que eu tinha que arrumar uma pessoa para fazer a castração, né? Isso daí é uma coisa que eu faço, pessoal, castro gato, cachorro, boi, porco, já capei bastante. Bastante pessoas já vieram me buscar aqui para castrar porco, entendeu? Para te falar bem verdade, não é uma coisa que eu goste muito, mas tenho necessidade, aí eu tenho que fazer isso daí, entendeu? A precisão que a gente tem, a necessidade que a gente tem, obriga a gente a fazer essa prática de castração dos animais, tá bom? Deixa eu achar aqui um cacho de banana. E olha o tamanho desse cacho. A gente coloca resto de comida no junto com a banana, né, e gordura. E isso acaba ajudando muito na alimentação do porco, né? Ah, pessoal, vou mostrar também ali para vocês que eu coloquei ali mais uma galinha de pintinho para chocar. Tá com ovo, né? Coloquei ali para chocar. E eu vou mostrar para vocês aí até com quantos ovos que eu coloquei. Se ela não botou mais, né? Vou colocar lá. E ali tem outro ninho ali que nós já levou. Já peguei 11 ovos esses dias. E agora vou ter que ir lá buscar mais ovo lá, porque senão a dali do mato eu não vou colocar para chocar, não. Vou colocar para chocar só as que tá lá no ninho mesmo. E já tem uma chocando. E eu vou colocar mais uma agora, que acho que ela começa a chocar a partir de hoje. E vai acompanhando aí, que quando sair a ninhada, a gente vai mostrando aqui o que saiu e o que não saiu. O que deu certo e o que não deu, né? A vida na roça é assim. Não é só mil... Ó. E a minha criação é arisca.
consigo entender por quê. Olha aí, pessoal, aqui. Belo cacho de banana. Vou picar ele. Tá. Colocar pra cozinhar. Ó, a carinha tá chegando. Os porcos já estão com fome, mas antes de capar ele, não vou dar comida pra ele não, porque o esforço é muito grande, né? Ó, tá aqui, ó. Ó, esse aqui vai pro canivete daqui a pouco. Ó, pessoal, o galinheiro aí, ó. Ainda vou colocar um monte de pintinha aí, se Deus quiser. Espera agora organizar as coisas aí que a gente vai. Olha aqui, pessoal. Ó, coloquei essa galinha aqui para chocar, coisa linda, que galinha bonita. Ela tá com 19 ovos, pessoal. Pode ver que ela conseguiu cobrir direitinho os 19 ovos. E aqui tem outra também aqui, que até tava no ninho errado esses dias. Não sei se não estragou os ovos, não sei se ela ficou um dia inteiro ou não. Tem mais essa daqui também, ó. Então, por mais que a gente queira acabar com as criação, ó, lá naquele ninho lá também tem ovo, tá vendo? Ó. E aqui não falta, pessoal. Graças a Deus, assim, quando a gente cuida, a gente tem, né? Sei que as minhas coisas é um pouquinho desorganizada, mas eu vou batalhar aí para que isso melhore, né? Para que a gente possa ter. Olha aí, pessoal. E a pupunha aqui embaixo tá roçada. Ainda falta lá para cima, ainda falta terminar de roçar. Quando tiver pronto aí, no próximo vídeo aí, eu mostro para vocês aí direitinho aí a roçada, como é que tá ficando. Ó, esperar o carinho. E vamos. Oi. Vou tomar um café. Vou lá. Nós vamos capar. Pensa que é a galinha ardarisca. E sumiu uma carijó minha, pessoal. Tá uns dois dias. Dois, três dias que não aparece. Olha aí, filho. Bom? Bom. Aí. Cal Pescador, isso aí, ó. E aí, pessoal? Tudo vai bom? Lá no canal Cal Pescador e deixar o link aqui na descrição. Isso aí, pessoal. Estamos sem conteúdo agora, mas nós já vai voltar. É, a luta, vapor, hein? É, a luta tá bruta aqui, mas nós vamos se organizando no dia a dia, né? É isso aí. Não é que é? Isso aí, agora vamos lá, vamos pegar aquele bicho para não encapar ele, porque ele vai ter que fazer isso mesmo, né? É isso vamos, aí. Vamos que vamos. Vamos que vamos. Ó, pessoal, isso aqui eu trouxe lá do serviço. Fazer aqui uma breja uva, pessoal, quem conhece? Isso aqui é uma salmourazinha, pessoal, que eu passo no cortezinho que a gente faz da capação. Coisa mais dura de quebrar. Mas tá esse duro? Daí tá bem docinho. Não dá pra quebrar no dente igual o tucu, não. Não, não. Mas tá bem docinho. Esse é que eu tirei pra poder trazer, pessoal. Mas tem uns espinhos assim, ó. Grande nele. O pessoal que deve conhecer deve saber. É um coco também, né? Pé de coco também. Nativo do mato. É, tem muita gente que conhece. O dente? Dá dentro. Pega o martelo. Né que ele tá docinho? Mostra a carninha pro pessoal. Já comeu. Vamos lá do paneco mais. Vamos lá do paneco. Obrigada, filho. Olha, pessoal, o jeito que ele é. Parece uma... vamos lá. Vou ajudar seu pai. Carlinho. Cadê o potinho pra dividir? Tem aquele potinho que tá em cima da panela, ó. Pega lá rapidinho. Levar comida pra dar pra ele depois. Eu vou mudar ele de lugar daqui a pouco mais. Tá.
Sentiu algo diferente. Grande o jogo do bicho, hein? Pode jogar tudo pra leitoinha, pai? Ah, sim, pode dar pra ela agora. Pegou o bicho? Pegou? Eu mexi ela ali dentro. Aí, não precisa ser capada, não. Quer dizer, eu não sei capar, né? Esse lado aqui pra dar conta, né? Tem gente que capa ela, mas eu não sei capar. Né? Essa tá bonita, né? Essa tá. Tá até comendo já. Rapidinho já se. Falar pra você. É cruel, vamos dizer a verdade, né? Mas falar bem a verdade é uma coisa que eu sempre fiz. E já vi muita gente fazendo. Já vi muita gente fazendo, aprendi a fazer com boi, com cachorro, com gato. É, na necessidade a gente faz. Não é uma coisa que, ah, nossa, eu gosto de fazer isso, não. É na necessidade a gente. Na roça é obrigado a se virar de tudo quanto é forma. E essa daí é uma prática que não foi eu que inventei. Muito antiga, né? Essa daqui tá bonita, né? Essa leitona, né? Tá. Essa tá bonita. Ah, não, já se filmou. Já? Já. Aí ele vai ficar no barro por enquanto, né? Uhum. Eu gosto com o meu capa-porco assim. Eu não gosto de colocar ele preso em chiqueiro de cimento. Eu gosto de colocar ele em... barro. E chiqueiro de assim, em barro, amarrado. Aí tem muita gente que fala assim, ah, é cruel você fazer isso daí, tanto capar quanto marrar o pé do porco, ali não tá machucando, ali não tá nada. A única diferença é que ele tem um limitador para ele ficar circulando. E é como eu falo para vocês, é a minha realidade, eu compartilho isso daí. E tá aí, ó. Aqui mais um dia, né? Pode pôr ele aqui dentro, aqui, né? Como ele, eu quero agradecer a dona Terezinha que doou o porco para nós, né? Uhum. É, como que é? O nome é Terezinha aí. Adriana. É, Adriana Santos. E a dona Terezinha, né? Que doou o porco para nós. Essa leitou, a outra não, a outra foi outra pessoa que doou. Muito obrigado. Olha lá, ele tá comendo, comendo com gosto. Quer ver? Vem ver aqui. Olha lá. Pra você ter ideia, nem sangrar, não sangrou. É. Nem, ó, pode ver, não ficou pingando sangue nem nada. Se Deus quiser, logo ele tá, né? Bom. Aí nós... É. Parte pra próxima etapa, o quê? Pra próxima etapa, é. Deixa ele acalmar um pouquinho, depois eu venho trocar a corda do pé dele. Porque se ele se soltar ali, a pupunha ele já leva pareio. Vai, né? Deixar ele ali? É. Cuidar então. Isso aqui é o zorrinho dele aqui. Deu ferrinho, ele não quer, não. Não, ferrinho não come, que fede, cachaça, né? Quer não, né? É isso aí, pessoal. Vai lá tomar banho pra limpar? É, filho, sair. Obrigado. Eu tava só esperando você mesmo pra fazer essa arte. Ah, é, né? Me ajuda, né? É que sozinho não tem como fazer. Sozinho faz, mas dá muito trabalho, porque o bicho grita mesmo. Tem alguém que tem algo segurando a boca dele ali. E tem uma coisa que eu não gosto muito, é grito de porco. E ali ele tem um bom motivo pra gritar, né? Isso que eu ia falar, né? É, tadinho. Vamos lá. Pronto. Olha como tá bonito o pé de... Pena que ele não dá fruto, né? Bonito, bonito mesmo o pé de chuchu. Aí, vamos. Pega a linha pra... Primeiro.
Dá pra cozinhar hoje ou dá pra deixar pra amanhã? Não, dá pra cozinhar amanhã, né? Mas fruta até boa, né? É isso aí, pessoal. Mais um finzinho de tarde pra nós aí. Trabalhei bastante hoje. E eu queria mostrar pra vocês mais esse pouquinho do dia do Caipira do Vale, né, Ferro? Né? Agora ele tá mais recuperadinho, né? É, agora ele já se conformou com a falta do outro, né? Aí no começo ele tava até meio querendo se ficar sem, não queria comer, né? Não. Mas ele depois que você achou ele, o outro que ele foi. Eu acho que ele se conformou, porque ele não sabia que... Verdade. Depois que nós achou o outro cachorrinho, esse daqui deu um sei lá por que motivo, que ele também já se alegrou, se alegra quando a gente chega. É. E ele não tava assim, ele tava bem tristão mesmo, sabe? Mas é assim mesmo, né? O bicho também tem sentimento, né? Pensa que não, mas tem. Pessoal, o vídeo de hoje foi esse daí. Eu espero que vocês tenham gostado. Que Deus abençoe. Muito obrigado a todos. Ficam com Deus. Servicinho de capar o porco. Muita gente falou que eu tinha que arrumar alguém. Se não for eu, tem que ser alguém. Se não for alguém, tem que ser eu. Ou eu mesmo faço meu trabalho, que é uma prática que também sei fazer, né? Isso aí. Nessa lenha. É. Se prepare, que vai de crítica. Ai, ai.